Oi pessoal, começando mais um vídeo por aqui. Eu vou vlogar um pouquinho hoje da nossa véspera de São João aqui. Eu moro em sítio, pra quem não sabe, então a gente faz uma fogueirinha e acende, né? E as crianças soltam um chuveirinho. A gente encomendou uma pamonha porque a gente não tem milho no roçado. A gente encomendou umas pamonhas, bem pouquinho mesmo, só pra gente, que é só tá eu, Valdez e as crianças. Três, que eu acho que uma nem come, né? Porque Miguel, eu acho que eu nem vou nem dar pamonha a ele. E minha sogra. Meu cunhado não tá em casa, então estamos só a gente. E a gente encomendou bem pouquinho pamonha. Compramos um pouquinho de milho também pra sair cozinhar, que eu já tô até cozinhando. Tem um pouquinho ali na panela cozinhando. E eu vou vlogar um pouquinho da nossa noite. Espero que vocês gostem. Deixa like no vídeo. Se você não tá chegando agora, seja muito bem-vindo. Se inscreve aqui no canal e ativa o sininho das notificações. E bora pro vídeo. Gente, eu tô aqui dentro de casa porque tá serenando. Mas, ó, minha sogra fez a fogueira bem ali. E Sofia tava lá na casa da minha sogra com o Miguel, ó, lá vem, ó. E Gisele também veio. Oi! Cadê? Tá pra ficar chata. É? Então, bigodinho. Gente, Sofia, você arrumou? Aí, ó, fiz umas pintinhas nela. Sofia e Miguel, meus filhos. E Gigi é priminha da Sofia. Aí, ó, gente, olha, Miguel. fiz um bigode em Miguel, mas ele já desmanchou esse bigode todinho, gente. Tava até dando beijo na parede. Mostra aqui. Ô, gente, vim aqui pra você ver o que ele fez na parede. Olha o que ele fez na parede. Ele tava manchando, gente, minha parede. Ele acabou de derrubar seu celular no chão. Já não tá muito bom. Aí, Essa é uma casa. deixa eu mostrar pra vocês. A casa tá uma baguncinha, porque hoje passou o dia inteiro chovendo. Isso aqui foi criação de Sofia, gente. A invenção dela de botar aqui na mesa. Licença aqui, ó. Aí eu coloquei as pamonhas aqui, ó. Deixa pra vocês. As pamonhas tá aqui. Eu fiz um bolinho de fubá. Coloquei aqui, ó. É, bolo de milho. Fubá. E tô cozinhando o milho. Pode. Já coloquei o milho aqui na mesa também. Tem queijo aqui também, ó. E tá assim a mesa, ó. Eu vou até cobrir aqui, que eu descobri, pra mostrar pra vocês. Mas agora eu vou cobrir, porque aqui até de noite tem mosca, ó. Aí eu vou cobrir aqui agora, rapidinho. Tudo coberto aqui agora, ó, porque senão, ó, mosca. Aí eu cobri, ó, tô aqui comendo espiguinha de milho. E minha sogra fez um negocinho ali, ó, que é pra assar milho. Um foguinho. E Valdez está ali, ó, tentando... Sai daí, Sofia. Tentando acender a fogueira. Começando a pegar. Minha sogra que fez essa fogueira. Eu tive um medo agora. Minha sogra que tirou a lenha e fez a fogueira, ó. Tá bem altona, é porque não tá dando pra ver porque tá de noite. Mas só quando o fogo pegar bem direitinho, ó. E Sofia tá aqui, soltando os tracos dela. Vai, solta aí os tracos. Miguel tá aqui no meu braço, só olhando, gente. Eu não vou dar nada pra ele soltar esse ano, não. O traco, ele quer comer o traco, né? Que ele acha que é de comer. E chuveirinho, eu tenho medo dele se queimar, né? Ele só tem 1 ano. Então, eu não vou dar chuveirinho a ele pra ele soltar esse ano, não. Só ver Sofia soltar mesmo, né, Miguel? Só fez uns 2 de uma vez. Olha pra cá, Sofia. Tu tá muito bonita. Eu vou buscar eu já tive aqui. E 4 desses, que um tava estourando. Sofia tá pegando o chuveirinho, ó. Comprou 4 caixinhas de traque. E 20 negócio desse aqui que tem. 20 negócios desse. Eu vou estourar um desse. Estourar não, soltar, né? Um chuveirinho. Vai soltar chuveirinho agora. Olha, Eva. Me leva pra ligar. Ligar? Acender. Acender. Sofia tá soltando o chuveirinho. Cara de Miguel aqui no meu braço, olhando Sofia soltar. Olhando Sofia soltar o chuveirinho. Com esse bigode dele. Sofia, vem pra cá. E o terreiro tá cheio de lama. Muita lama mesmo. Por conta que hoje passou o dia todo chovendo. Ó, vestia mais um pouco agora. Gisele tá pra ali, escondida dentro de casa com medo do frio. E Sofia é da roça, gosta de bagunça. Acabou já? Já. Agora eu vou botar outro. Vai pegar outro. Eu quero acender essa vez. Dá pra não se queimar, viu? Vamos pegar A época do ano que eles mais gostam
Eu vou coisar outro. Bora lá, gente, veio acender. Eu vou nada, tá chovendo. Tá só um pouquinho, mas já esfriou. Então, vai lá, acende e tu vem correndo pra cá de novo pra Miguel vir. E se eu for pra lá? Vai, acenda aí. Tá frio. Ainda vai dar 7 horas da noite. Pra cima, que senão coisa. Não sei. Parti aqui uma pamonha, ó. Pra comer. Olha só. Não experimentei ainda. Vou experimentar. E também, ó, já parti o bolo aqui, ó. Ficou bem gostoso. Eu já fiz até esse bolo aqui. Só não me lembro se eu gravei pro canal, mas eu fiz ele já uma vez. E vou comer a pamonha aqui agora, com queijo. A fogueira agora pegou, ó. Tá bem alto o fogo, as faísquinhas. Meu mini folião dormiu. Sofia vai acender um chuveirinho aqui agora. Assando milho, ó. Tá pegando. Minha mão tá quente. Se tu ficar sacudindo demais, não vai acender, não. Vai cair a polva todinha, ó. Vai, acendeu. Que frio. Esse frio pra gente não dormir bem ligeirinho. Tem que pôr batata. Cadê? Vai descer, aí. Gi, vem soltar chuveirinho, chega. Né? Vem soltar chuveirinho. Quer não? Vai, então pega o chuveirinho, vai soltar. Deixa eu acender um chuveirinho aqui pra Gisele. Deixa eu acender um aqui pra Gisele. Ai, minha mão. Vai, ó, toma, gente. Toma, Gisele. Pega na pontinha. Vai, Gisele, corre. Vai levar que vai. Ó, ó, a lama. Ai, Maria. Jesus. Ô, gente, o meu tá pegando também. Vai, Gisele. Vai. Viu, Gisele? Eita, Ficou- Senhor. Não, devagar, mulher. Vai pegar fogo Vai, nos pega fogo cabelos. na tua mão. Ai, Senhor. Toma outra. Pega, Gisele, outra. Toma, Gisele. Deixa eu Ó passar. a lama, ó a lama. Vai. Mas vai jogar teu aqui. Peraí. Peraí. Deixa eu acender aqui. Vai, Gisele. Na pontinha, na Vai, pontinha. Gisele, vai pra fumar, Ó, vai. ó, ó, ó a lama. Gisele. Roda de novo, Gisele, vai. Devagar, mulher. Tu vai queimar. Ai, Senhor. Já pifou. É, vem cá, chega. Vai, É vai. porque elas rodam Hoje pra um eu lado, vou. joga pro outro. Aí Eu eu vou vou. botar o meu aqui. Aí o coisa. E a fogueira já baixou bastante, ó. Tá bem pequenininha já. Porque. Olha só. Minha sogra colocou esses pau pra segurar, mas a lenha já desceu. Tô ali soltando chuveirinho. E Miguel dormiu, as meninas estão soltando chuveirinho ali e eu tô aqui empacotada no sofá, porque tá muito, muito frio mesmo. Hoje foi o dia inteiro de chuva e eu ainda lavei roupa de manhã, mas não secou nenhuma, né? Ah, secou um casaco de Miguel, porque era fininho e eu coloquei aqui no varal da frente, mas o resto não secou foi nada. Ainda caiu um varal, tem da agorinha, caiu um varal, eram umas 4 e pouquinho da tarde. Aí, mas foi um varal de meinha e cuequinha de Miguel. Aí eu deixei ali pra enxaguar e... Enxaguar não, né? Passar na água pra tirar a terra. E amanhã eu estendo, porque hoje não dá mais pra estender nada por conta da chuva. Porque além de continuar chovendo, mesmo que seja, tá só um sereninho agora bem pouquinho, mas não vai secar mais, né? Então amanhã que eu vou colocar no varal. Mas tá, a gente sempre aproveita o São João assim. Ou aqui em casa, lá na casa da minha mãe. Talvez amanhã, se for um dia de sol, a gente vai para casa da minha prima, que é em outra cidade. Vai ser no sítio também. Não sei se eu vou gravar, mas se for de sol, a gente vai para lá amanhã. Mas se for de chuva, a gente nem vai sair, né? Por conta das crianças. Dia seguinte por aqui, hoje é dia de São João. E a gente tá saindo agora para ir almoçar na casa da minha prima. Estamos prontos já. Estamos prontinhos. Vamos sair. Vou pegar Miguel aqui agora. Sofia tá chupando bala. São 10 e pouquinho da manhã. Já tô com a mochilinha de Miguel pronta. E estamos indo. Aqui na casa da minha prima, a Sofia tá aqui debaixo do pé de árvore, se balançando. Minha sobrinha tá ali também, brincando. Quer dizer, comendo bolo, né? Que Sofia não quer bolo. Gabriel, meu sobrinho, também já tá aqui.
Sofia tá bem entretida ali brincando. Só no balanço, né, Sofia? Tá bom, Sofia, já tô. Quer ver tu ir no vídeo botar pra rente? Vai. Ade mesmo, Sofia. Tô vendo na hora esse negócio cair.